Atrás, atrás, são dois. Um atrás do colchão e o outro atrás do... Tá morrendo. Eu tenho que abaixar a voz de vocês, vocês ficam muito alto, né? Não! Escada caveira. Sei nem por que eu fui por lá, porque eu tava com o defuser, né? Gabriel tá quase, tem um pra tua esquerda aí, Gabriel. Pra não enxergar ele por causa da... Aí, ó. Ai! Que bala! Vai ter que pegar o defuser lá em 40 segundos. Os dois estão ali. Estão pra esquerda aí, mano. Full esquerda. Bate... Ô, Gabriel, entra e pega refrag. Tava aí. Tava aí. Estão os dois ali. Na direita, direita. Ah, no outro lá, aí. Boa, né? Isso. Tá os dois aí, o bandido e o Jäger. Então aí, cuidado com o banheiro. Banheiro. Deve tá banheirinho. Não tá. Caralho, o Gabriel é louco. Na esquerda. Boa, tá aí dentro. Entra junto. Ruxa. Puxa a secundária, tá aí. Já era. Tá aí. Tá aí, gente. Caralho. Grava aí, grava aí. Nossa. Se nem acertou ele, cara.